Ei, Rosa Xonga, bem que você podia me dar uma carona, né, na sua moto. Você não leva eu lá em casa, não? Ai, piranha, eu te levo, sei lá, é só que você tem que segurar, que senão você fica pra trás, tá ligado? Os quatro quadros. Ai, Dona, vou bem contar pra mãe que você tá meio enrolado com noiadinho, que cheira rapé, que cheira cola, tudo que esses caras é tudo noiado que nem nesse cara. Ai, menino, me deixa, cuida da sua vida. Vai ver, eu vou achar gostoso quando você quebrar a cara. Que quebrar a cara, menina? Eu amo o Roça Xonga, ele me protege. Bora, Roça. Ai, mãe. Misericórdia, menina, não sei o que aconteceu com seu cabelo. Roça Xonga rapou minha cabeça na zero, mãe. Mandei mensagem pro amigo dele, quebrou meu celular na minha cara e ainda me deu as butinadas pra cara fora, mãe.